Estamos aqui em Glorinha, no sítio do seu Fontini, para fazer alguns voos, para conhecer a pista particular dele. Dá para ir tendo uma olhada aí do que é a pista. O pessoal está se preparando com os aviões, muito vento, mas vai dar para fazer alguns voos bem tranquilo, né, João? Bem tranquilo, não sei, mas... É, vai sair, olha lá, ó, seu Alexandre, seu Fontini. Temos aqui também especial apoio do Major Ronaldo, do Corpo de Bombeiros local, que vai dar uma palavrinha pra gente aí, né, Major? É, exato, nós estamos aqui para prestigiar os nossos amigos aí e dar um apoio técnico caso ocorra algum incidente, enfim, isto é um esporte, mas como todo esporte tem os seus riscos. E nós, como participantes e apreciadores também do hobby, damos o nosso apoio. Então tá, Major, obrigado pela atenção. Vamos continuando então e vamos tocar. Atenção da pista. Atolou! Mais difícil que ela vem com a... Tem que ter vindo a pé, né? Sabia que tinha barro aqui, achei que barro era só embaixo. Ô, Ronaldo. Oi. Vem cá, pega aqui, ó. Olha a árvore, foi tirar. Cabra, cabra, meu! Ó, oh, eu não vi, cara. Não vi. Ah, que susto, galera. Eu não vi. Deu nada, ficou em cima da árvore. Ele correu, o zoom não tirou mais. Eu não tô enxergando, eu não tô achando ele aqui. É, mas tu deixou em todo zoom, por isso que eu não tava achando, viu? Quando desliga, ela zera. Mas vai no máximo? Bah, vamos lá filmar, para aí, mano. Vai mais pra frente. Se o vento já chega a trazer, o vento joga que nós temos que pegar, tá? Sabe o quê? Boa. Fordinho precisa de ajuda lá, ó. Então, tem que vir com ele, né? Tá com ele. Tá em cima de uma árvore? Pode ser. Sim. Vem com ele. Ele. É que tá aqui, tá atrás de mim, né? Ó, o Fordinho lá, te ajuda. Vamos lá. Vai! Tá em cima da árvore lá. Vem cá, vamos! Vamos lá ver. A corrida para salvar o avião do Fortini. Joãozinho na melhor da sua performance. Uhul! Pera aí que eu sou o mais leve. Aqui, deixa eu ver. Tá direito.
tá inteirinho? Mas a porra! Ei! Ali, ó! Pera aí, não tira ainda! Não tira, não mexe! Tem uma lotoleira aqui? Não, não mexe na prova! Opa, oh, é aqui, eu acho que eu subo aí, cara. Olha ali. O que foi? Foi. Só não viu a árvore. Mas eu não vi, cara. Eu vi, vai agora. Ele vai subir ali, vamos ver se dali talvez ele consiga pegar. Eu pego esse, ele cair aqui, eu não deixo ele cair no chão. Ah, não vai cair, você viu? O que é essas frutinhas aqui? Parece cereja. É uma cereja que tá uma coceira de pau. Cuidado aí, ó. Tá. Pode guardar, quer pegar ele. Ó, eu acho que não vem. Ah, se não vem, ele consegue chegar na hélice, aí pega a puxa pela hélice, vai puxando devagarinho. Ah, não, chacoalha aí que ele cai. É. Não, mas tem não, não, não é que ele cai. Dá pra pegar ele, hein? Não, mas se tu tentar tirar ele pela árvore, ele vai arrebentar todo. Não, ele puxa ali pela frente, cara. Não, mas não sai pela árvore. Mas ele não consegue descer. Ali, ó, ali, ó. Aí, puxa ele pra frente. O problema é que desceu, mas ele vai descer pela árvore. Tem que cair. Olha, eu vou tentar largar ele na mãe. Aí pega. Ô, João, vem, ajuda a pegar ele. Tá, um só pega, um do. Se eu cair, alguém tem que pegar. Tá. Olha, primeiro o avião, tu cai depois do avião. A gente amarra uma cordinha nele, se não quer quebrar seu pau. Você sabe? Aí amarra lá, exatamente. Aqui, a gente pega ele aqui, ó. Aí vai ter que pegar todo e quebra, cara. Se machuca. Mas ó, só não pode dar um tempo, quando pegar, amortece. Tá, corre lá no galpão, lá tem uma cordinha que eu trouxe as ovelhas, seu pau. É? Claro. Então segura aí, cara. É uma garantia do mesmo. Ah, ah, já viu, cordinha, né? Quanto que é pra arrumar isso aqui? Cordinha, eu falo lá, hein? Se largar, eu pego ele na mão. Cara, dá um X aí, ó. Abana aí. Ô, meu. Empurra ele. Empurra, que eu... deixa só eu pegar. Vem. Cara, é que tá alto, vem. Né, velho? Vem, empurra. Vou largar. Porra. Cara, pode largar. Vai. É que ele trancou na porta. Manda pro Fortini não vir mais. Tá aí, Fortini. Não tem problema. Segura, Fortini. Agora eu vou largar. Vem. Tá. Foi. Tá, isso aí. Fechou. Não, filmando. Tem bateria, tá lá, né? Ah, tá. Tá. Você pega o na árvore lá, né? Chuva, dá uma esperadinha só. Lá na árvore, tirar. É. Vai, vai, não para, não para. Ai, não. Embala, embala! Levanta. Pousou, tá bom. Tá bem. Agora? Ela tá ajudando? Nada, né? Só soltou a rodinha. Ah, é só o de sempre aqui agora. Oi, velho.